Então, gente, tô aí nessa gambiarra, né, cortando o cabelo. Vamos gravar um clipe amanhã em casa? E o primeiro passo do clipe é o quê? A imagem. Hoje de manhã me veio um insight. Nossa, se eu pôr uma fita na cabeça, eu consigo cortar atrás sem ficar torto. Hoje a gente vai gravar um clipe aqui em casa e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como que a gente organizou tudo isso. Eu moro com o Caio e duas amigas, uma delas é a Amanda, que ela faz produção nos clipes. E o Caio veio com essa ideia de fazer o clipe de Canto da Liberdade. Eu acho que essa música fala muito com o momento, né? Esse momento de quarentena que a gente tá passando. É uma música sobre se sentir preso, se sentir livre, se sentir triste, se sentir feliz. Esses altos e baixos de emoções, essa utopia dentro de você mesmo, e que tá tudo bem no final, né? Faz parte do processo. Partindo desse ponto, eu comecei a buscar referências e possibilidades, né? Do que a gente podia fazer dentro de casa. O que é possível? A gente tem uma sala, será que a gente cria um fundo? Será que a gente traz um elemento legal no figurino? Então eu vim com essa ideia de trazer essa mistura de gaiola e lona e trazer esses elementos brasileiros que o Caio traz no trabalho dele. Aí eu acionei a Polly. E perguntei se ela tinha no acervo dela uma gaiola, uma lona, e ela disse que tinha. Então já era meio caminho andado. E falei com o Vitor Alencar, que é o diretor de fotografia, que se deu os equipamentos de luz, de câmera. Recebendo esses materiais, eu, Amanda e o Caio, vamos higienizar eles todos e montar aqui. E por videochamada, a gente vai ter a direção de arte da Polly, a direção de fotografia do Vitor, o styling do Maica e as fotos do Rodolfo Magalhães também. Tá sendo um processo muito novo e muito diferente. Vamos ver o que vai acontecer e vamos dividir aqui com vocês. Tamo quase, meu Deus! Vou tirar essa divisa agora, tirar um pouquinho de cima, é isso. Oi, eu sou o Victor Alencar, diretor de fotografia, e eu tô aqui montando os equipamentos para mandar pro Felipe Sassi, diretor do novo clipe do Caio. E a gente vai rodar esse clipe em uma situação aí de forma inusitada. A gente tá passando por uma pandemia e a gente não pode estar junto. A gente vai fazer tudo de forma remota e segura. Então eu tô aqui setando câmera, luz e deixando tudo mais pronto possível já para mandar pro Felipe. E depois que chegar nele, a gente vai fazer as coisas remotamente. Eu vou estar dirigindo a fotografia de forma remota e vai ser legal. Vai ser uma coisa que eu nunca fiz antes e vamos lá. Pela primeira vez produzindo um clipe assim, no meio de um isolamento social. Do jeito que a gente vai tentar fazer, a gente tem que experimentar coisas, possibilidades. Dá um oi para o nosso making of. Oi, oi. E tomar muito cuidado, né? Para que a gente continue seguro, para que as pessoas continuem seguras. A gente está cuidando da gente e de todo mundo. Agora eu vou encontrar o Vitor, que é o fotógrafo, para eu pegar os equipamentos de câmera, de luz, colocar aqui no carro e levar lá para casa do Felipe. Estamos indo buscar os utensílios pro clipe, né, seu Felipe Sassi? Na portaria, né, gente? Quarentena, hein? Se cuida. E aí, diretora de arte? É muito Mortal Kombat, né? Dá um beijo, mas aqui. Beijo hoje, beijo para ele lá. Agora tentando montar o equipamento. E aí, Amanda, agora vamos. Olha, o nosso set tem a Dog Vênus, a Amanda, o Felipe, eu tô aqui, né? Tá vendo? Porque assim, ó, estão os dois do mesmo lado. E aí seguimos na missão de tentar montar a distância o equipamento, mas vai dar certo. Tá aqui. Essas duas, então. Tá. Pode aumentar a intensidade, sentiu bem. Maica, tô aqui me vestindo. Sim, não tem como, né? Maica, vamos fazer direito. Se for pra fazer, né? Vamos fazer direito. Mesmo que a distância. E aí, Maica, tá bom? Lookzinho? Tá lindo, tá muito lindo. Pedido da internet, né? Com a sua orientação. O que são duas, né? Segundo as peles de meia calça, não é mesmo? Nossa, lindo demais.
e uma calça. Vamos de clipe de quarentena então, Canto da Liberdade. Acho que é legal falar um pouquinho dessa música. É um momento onde a gente precisa olhar, né? Parar, refletir sobre nós mesmos, sobre quem nós somos, sobre o que a gente está fazendo aí com esse planeta. É uma música que eu compus em 2013 e ela sempre falou muito no meu coração sobre eu me sinto verdadeiramente livre, sempre foi um questionamento assim, na real. E agora, nesse momento todo de pandemia, a gente soltou ela ano passado e sempre fiquei amadurecendo, sempre falei com o Felipe, que era uma música que eu via como um potencial clipe, que eu queria muito ter uma estética visual para ela, mas a gente ainda não sabia o quê. E aí, ironicamente, estamos nesse movimento aí de quarentena e essa reclusão nos trouxe um olhar para essa música com um conceito visual. Ó, gente, não tem máquina de fumaça, então a gente bota fogo no café e com o chinelo mesmo, ó, você vai abanando e já vai dando efeitinho de fumaça. Não lembrar dos meus segredos ou pensar que vivo atrás dos portões, acreditar que a vida é minha ao menos nesta manhã, esquecer formas e jeitos, esquecer meias verdades e conceitos, não lembrar que tudo já tá feito e que no meu eu só eu. Queria estar presente? Queria. Pode? Não. Sendo assim, hoje eu vou fazer um ensaio fotográfico com o Caio, do novo clipe dele. As fotos vão ser feitas por videochamada e eu tô só aguardando o Felipe Sassi e Caio terminarem de gravar o clipe pra eu poder começar meu trabalho. Um beijo a todos, fique em casa. Fê tá lá me ajudando, nossa, que lindo isso, Fê, esse ângulo é maravilhoso. E tamo aqui fotografando o Caio. Terminamos de gravar, agora nós vamos desfazer toda essa bagunça aqui. Mas deu certo, gente, eu espero que vocês gostem, tá bem bonito. E nesse momento aí de reclusão, vamos lembrar que a gente é livre, né? Por mais que a gente sinta que não, basta a gente consultar a nossa liberdade, que é um estado interno de espírito, viu?